Eu quero falar sobre vestibular agora. E aí, hein? Tem algum vestibulando aí na sua casa? Daqui a pouco começam as provas, Enem, né? E o pessoal já vai ficando maluco nessa época tanto os professores quanto os alunos, né? A gente vai te dar conselhos e dicas muito interessantes. Que realmente vão te ajudar nessa fase. Eu vou conversar agora com o professor Francis, né? Que entende do assunto. Já tá maluco também, professor? Só ou tá um segurando. Pouco. Só um pouquinho. Já foi a semana, né? Do, do, do saco cheio lá, então já é, deu para descansar, descansar um descansar pouquinho. Um pouco, muito né? bem. Seja muito bem-vindo, viu? Obrigado. Sabe jogar futebol de botão? Um pouco, né? É mesmo? É só um pouquinho. Só o de botão <laughs> ou você joga também normalmente? Não, eu prefiro não o de botão né? Eu só também no prefiro. botão, Daí no cansa, videogame. Cansa só a mãozinha, né? Também. Então, é tamo melhor. Estamos junto, junto. Eu gostei desse negócio aí. Eu acho que vou começar a jogar, viu? Vamos ver depois. Vamos ver. Mas vamos falar do que, do que você veio para falar, né? Que é o vestibular, né, gente? Que tá chegando aí. Como a gente conversou, meu filho está super estressado, já tem um batalhão de provas pela frente aí. E a gente vai responder algumas perguntas né, que o pessoal fez aqui pra gente. Mas antes de chegarem as perguntas, a principal dica, vamos matar logo de cara, a principal dica que você daria para quem está em casa com aquele medinho, aquele frio na barriga? Olha, eu acho que a principal dica é o controle emocional, a tranquilidade. É, você tem que se conscientizar que você fez o seu máximo durante o ano todo e que você está preparado. Porque vai bater a insegurança. Uhum. E você tem que ter a consciência de que você está preparado para isso. Você trabalhou todo o ano para chegar nesse momento e obter o resultado do aquele que uhum. você desenvolveu ao longo do ano. Aquele aluno que acha que não se preparou tão bem quanto você falou, que não deu o seu melhor, que passou por algum problema e não conseguiu estudar o tanto que queria, está aí a prova já. É, um resumo, uma intensidade maior agora nesse mês que você acha que ajuda? É, varia, a gente tem vários casos. né? Você pode pegar os alunos que agora vão querer estudar 12 horas por dia. Você vai ter relatos de pessoas que vão falar que é hora de descansar. Uhum. Eu, eu acredito muito em manter a rotina. Eu acho que você tem que manter aquilo que você fez durante todo o ano, uhum. como você desenvolveu o seu trabalho. E também pensar. Como uma corrida, né? como um corredor. Agora é a hora do sprint final, então agora certo. é a hora de você não deixar se desanimar, uhum. porque o emocional é muito importante. Uhum. Aproveitar as revisões que ocorrem, em, né? os diversos colégios fazem essas revisões Sim. para o Enem, para os vestibulares, então agora é a hora de retomar uhum. o trabalho que foi feito. E pensar, se não foi possível se dedicar, seja qual tenha sido o motivo durante o ano, uhum. é agora é bola para frente. Você tem que pensar no que, no que a gente está vivendo. Uhum. Então um presente, é cada né? dia uma, uma, um vestibular diferente, fazer a prova sem pensar no que passou. Muito bem. E vamos começar com as perguntas. Então a primeira é da Eduarda. E eu queria saber alguma dica para como organizarmos o nosso tempo na hora de responder as questões da prova como organizar o tempo ali na hora que tá lendo as questões, né, para não se afobar? Essa é talvez uma das maiores dificuldades, principalmente pensando no Enem, que é uma prova extensa, Sim, com longos textos, né? cansativa. É... O importante é que você não se perca em questões que você não consiga realizar, em questões difíceis. Se você percebeu que não está conseguindo fazer, pula para próxima. Vai pulando. Depois, se sobrar tempo, você volta nelas. tá É importante também ressaltar que se você pular todas, uhum. não vai ser bem sucedido, né? É, dá aquele, <laughs> aquele mal medo está aí, né? Da gente lendo, ai, eu um não sei, ai, eu dois também não sei, ai, eu três também não sei. Ai, dá um desespero, né? É. Também não pode. Mas, assim, vai é, com calma. É sempre pensar que você fez o seu máximo e... A hora que eu estou fazendo a questão 1, um, eu tenho que pensar só nela, isso. a 2 somente nela. Esquece o que passou e esquece o que está pela frente. Perfeito. Só não pode se esquecer que tem várias questões para uhum. você resolver. Então, vai pulando as mais difíceis. É isso aí, Eduarda, está respondido. Agora, a pergunta da Ana Beatriz. Meu nome é Ana Beatriz e eu queria saber quais são os critérios para correção da redação e quem corrige? Olha só, boa pergunta, Ana. Um beijo para você, muito obrigada. E aí, hein? Quais Bom, são esses critérios é... e quem corrige? <laughs> Primeiro eu vou falar sobre quem corrige, né? É, você tem que se candidatar, no caso somente licenciados em letras, tá? É, você se candidata, faz uma prova, faz uma, um processo de seleção, um curso, né? Puxa para você aprender como vai fazer a correção na verdade não aprender a correção mas é, os critérios definir tudo isso uhum. né então com base nisso são selecionados os corretores os professores corretores da redação perfeito é, em relação aos critérios eu vou olhar até minha colinha aqui pode colar à vontade à <laughs> vontade porque são é... muitos. São cinco competências que baseiam a redação. Então, a primeira é demonstrar o domínio da norma padrão da língua portuguesa. Uhum. O segundo, compreender a proposta, adequar é seu gênero dissertativo e utilização do repertório sociocultural. A nossa professora, lá do Colégio Intelectos de Redação, ela, inclusive, ressalta que esse é um dos critérios muito validados, né? Ah. Que é a utilização do repertório certo. sociocultural. Uhum. A competência três é selecionar, relacionar, organizar Interpretar informações, fatos, argumentos em defesa de um ponto de vista, também ressaltado por ela como um, um critério muito importante. importante. É, depois, demonstrar o conhecimento dos mecanismos linguísticos necessários para a construção da argumentação. Perfeito. E, por fim, elaborar uma proposta de intervenção para o problema abordado, respeitando os direitos humanos. Eles podem ir atrás desses critérios em algum lugar, em algum Sim, esse critério, eles, esses critérios eles estão disponíveis né, no. Na internet, em vários, uhum. né? Você pode pegar vários sites que tem na rede. Que é bom dar uma lindinha de novo. Com certeza, né? É né? sempre bom ler o edital. Todos os vestibulares uhum. que você vai fazer, é muito importante que você leia o edital, porque lá vai conter todas as regras, uhum. tudo Perfeito. que você pode e não pode fazer. Perfeito, aí você já vai no lugar certo, né? No caminho certo. Exatamente. Agora é o Natan que perguntou pra gente. Vamos ver. Meu nome é Natanja Jamil Ângelo e eu gostaria de saber sobre o acréscimo no tempo que haverá no segundo dia. Se esse acréscimo de tempo poderá refletir em uma prova de matemática e ciências da natureza mais difícil, complicada para os estudantes. É, pois é, muitos se preocupam com o segundo dia, né? E aí, significa isso mesmo? Que é uma prova mais difícil? Não, na verdade, é, não necessariamente, né? Mas o, o que aconteceu foi que o MEC resolveu escutar um pouco das reclamações que ocorreu no passado. Com a mudança que teve de trazer no segundo dia as provas de matemática e ciências da natureza e suas tecnologias, fez com que os alunos achassem que o tempo era muito muito curto para você resolver as questões de matemática de física química né então os cálculos acabaram acabaram atrapalhando, atrapalhando. o desenvolvimento muitos reclamaram que não conseguiram finalizar a prova hum. então foi acrescido 30 minutos tá. para este ano para que eles tenham um tempo mais adequado para a realização desses cálculos melhor ainda né então sorte de quem? Vai frestar mesmo, pode ficar mais tranquilo. Não significa que é mais difícil, significa que é um bônus, né? Exato. Pra você conseguir fazer. Um tempo mais adequado. Perfeito. E pra gente encerrar aqui bem rapidinho com o professor Francis, que já deu as dicas dos vestibulares. Enem tá aí e tem a mudança no mesmo dia do horário de verão. Tinha mudado pro dia 18, mas voltou pro dia do Enem, né? É, é um dos critérios que tem que tomar cuidado, né? Isso. Muita atenção, nesse dia 4 de novembro, primeiro dia do Enem, nós vamos ter a alteração do horário de verão. Uhum. É, então. A gente tem que tomar um cuidado que, com o celular. É, o celular ele atualiza a hora automaticamente, então certo. fique esperto com isso, procure olhar um, um relógio digital ou analógico. Porque tinha mudado para o dia 18, mas foi revogado e voltou para o dia 4 novamente. Isso, né? então, exatamente. Além disso, tem que levar uma aguinha, tem que ficar tranquilo, o que mais? Hein? Dormir cedo? Então, sempre mantém a rotina, mas lembrando de ter uma alimentação saudável na véspera, muita tranquilidade, muita calma. Procura sair com antecedência para não ter o risco, às vezes for um pneu, às vezes o trânsito congestiona em algum lugar. Então, uhum. planeje para você chegar com antecedência no vestibular, no Enem. É, verifique o local de prova com antecedência, não deixa para a última hora, uhum. para que você possa fazer uma prova sem percalços. Muito bem. Professor, obrigada por ter vindo. De nada, eu Bom que agradeço. Bom descanso aí para você nesse finalzinho de ano. Espero que você consiga descansar <laughs> um pouquinho depois de dezembro, depois desse período turbulento aí. Com Valeu, certeza. Viu? Obrigada.